Obrigado, amigo. Olha, essa é a minha característica de trabalho, né? Eu sempre agi dessa forma, independente de situação, nossa situação, a situação que naturalmente nós temos que estar na frente do grupo, nós como comandante, e eu faço isso como uma coisa quase que natural, mas eu acho que é obrigação pela posição que eu tenho dentro da estrutura. Os jogadores aprendem sim. E eles estão aprendendo uma coisa que é muito importante, que é assumir as nossas responsabilidades, que é envolver naturalmente com o objetivo do clube, com o objetivo do grupo, e ter um grupo mais focado. Pequenas mudanças no grupo é para buscar foco, é para fazer com que as coisas aconteçam de uma maneira positiva e com trabalho. Eu vejo isso porque o clube está todo voltado para esse momento, né? O apoio irrestrito da direção, uma direção presente nas atitudes e fisicamente, né? Tivemos acompanhamento do nosso vice-presidente de futebol, dentro da nossa estrutura, tivemos a presença de nossos dirigentes dando apoio fisicamente dentro do clube, mas também no lado emocional, né? Você apoiar num momento de dificuldade. E eu não faço mais do que a minha responsabilidade, que é estar de frente desse grupo que merece e que está merecendo muito meu respeito, porque esses jogadores estão realmente imbuídos de buscar o melhor para o Náutico. Olha, eu tenho reportado bastante à nossa direção em relação a elenco, em relação a situações. Eu acho que a primeira função de um treinador, independente de qualquer coisa, quando chega num clube, é recuperar jogadores. Daqui a pouco você tem jogadores com ótima qualidade, mas por um motivo ou outro não está nos planos principal do clube. E aí a função nossa é tentar recuperar, porque você não pode chegar num clube e exigir inúmeras contratações num tempo curto, onde a gente tem que respeitar as condições do clube. E eu tenho conversado muito, porque ele está sempre muito presente com a gente, que é o Diógenes, que é importante a gente recuperar, mas essa recuperação também acaba levando com que você abra mão de alguns jogadores, como nós estamos abrindo, né? E outros a gente está, assim, conhecendo de forma positiva. Você falou de um jogador, que é o Matheus Trindade, que é um jogador interessante, jogador de muita força. Eu gosto de jogador de força física nesse setor, tanto que para fazer a equipe crescer, na minha ótica, a colocação do Djavan juntamente com o Raul, né, é um dos motivos que está fazendo essa equipe ter mais competitividade. A volta do Hereda, que é um belíssimo jogador na minha concepção, o iniciar agora com o lateral esquerdo nosso. O Kevin, porque, desculpa, estou fugindo ainda. O Kevin eleva muito a parte competitiva da equipe. Nós tivemos uma intensidade de jogo infinitamente maior do que nós estávamos tendo. Isso está sendo, né, diagnosticado pelo nosso fisiologista. Os números são bons. Então, a recuperação dos jogadores é importante. E o mais importante é você transmitir confiança para esses jogadores. Você dá condições para eles desenvolverem bem e exigir muito. Exigir muito. O nível de exigência meu é altíssimo. E por isso mesmo que eu hoje posso dizer para você que esse grupo já está enquadrado na questão de pensar como o seu treinador pensa, de querer fazer aquilo que o seu treinador está propondo. E é em cima disso que nós vamos fazer a recuperação total do Náutico na competição, e passa pela recuperação de vários jogadores. Pode ter certeza que isso é agoniante para todos nós, né? E isso aí que me preocupa um pouco, porque eu não posso deixar que
O cansaço mental atrapalha principalmente as ações positivas do meu grupo. Então eu tenho que estar totalmente ligado a isso. Estamos, a comissão técnica está trabalhando, o departamento de futebol está presente no clube também ajudando nesse sentido, né? Nossos diretores, nossos amigos, alvirrubros, as pessoas estão aqui envolvidas com essa recuperação total da equipe. Eu tenho no meu pensamento que as coisas estão acontecendo um pouco devagar em termos de resultado. Em termos de performance, as coisas estão melhorando dentro daquilo humanamente possível. Porque nós não treinamos, nós não temos tempo muito de recuperação e a gente está conseguindo evoluir. Eu espero é que o jogo esteja somente sob o nosso controle. Esse último jogo não esteve sob o nosso controle, esteve sob o controle da arbitragem e foi catastrófico. Mas, acima de tudo, nos encheu de esperança a performance que nós tivemos. E é assim que a gente vai acabar com a agonia nossa e a agonia de todos do clube, de nossa torcida, conseguindo um resultado positivo. Olha, você citou uma coisa muito importante, né? Tudo essa fase de sequencial de jogos positivos, ela começou contra o Guarani. Eu assisti esse jogo, né? Foi um jogo onde o Paiva fez o gol da vitória nos minutos finais e aquilo abriu uma coisa muito positiva no aspecto técnico, tático, psicológico do grupo, tanto que os números foram significativos após esse jogo. E o que a gente espera é isso também. Eu só acredito numa coisa. Eu acho que anterior ao jogo do Guarani, nós estamos com evolução boa. Então eu estou confiando é pela evolução de momento, não pelo tabu, por tudo que aconteceu no primeiro turno. Então eu acho que a evolução nossa nos leva a ter a confiança e a performance sequencial nesses jogos que não vai nos levar a um distanciamento dessa zona que nos incomoda. A importância total. Se não fosse o Guarani, fosse outro adversário, eu estaria falando a mesma coisa. A importância principal é você fazer um resultado. É você conseguir, através dessa performance bem melhor do que nós estamos tendo, o que é mais importante, que é a vitória. Eu espero conseguir a vitória, pelo momento, pelo jogo e pela sequência que nós teremos. Agora, acima de tudo, a gente sabe que o mais importante é a gente fazer aquilo que nós propomos a fazer bem feito. Eu acredito que se nós fizermos bem feito, nem a arbitragem muitas vezes pode tirar o controle do seu jogo. Nós vamos melhorar nesse sentido. E porque também o adversário hoje, Guarani, ele está num momento muito mais equilibrado do que ele teve em jogos anteriores. E nós gostamos desse tipo de obstáculo, né? A dificuldade do adversário é que vai nos motivar para conseguir o que nós queremos. Olha, a primeira coisa é cobrança. Isso é natural. Todo atleta, ele gosta de saber que ele tem um comando que cobra. Estão muito enganados aqueles que acham que o atleta se incomoda com a cobrança, né? Cobrança e oferecer dados para esses jogadores é melhorar a performance, transmitir confiança, sair para o diálogo, sair principalmente para o máximo de informações sem atropelar o raciocínio prático do atleta e, acima de tudo, criar um ambiente saudável de trabalho. E um ambiente saudável de trabalho você cria criando metas, né? Traçando objetivos, né? Dando apoio, estando à frente desse grupo para qualquer situação que acontecer. Mas é muito importante o todo.
o foco do clube, o foco dos atletas em busca de resultado. Agora, um treinador, ele é gerenciador de sonhos. Quem tem que criar esse sonho, quem tem que criar essas situações, naturalmente, é o treinador junto com a sua comissão técnica. E para tirar o máximo dos seus jogadores, é treinamento, é trabalho, é um nível de exigência altíssimo e transmitindo para ele as responsabilidades naturais do que é defender o seu clube. O Náutico é um clube de uma grandeza centenária e eles têm que entender que as exigências serão imensas sempre, independente de qualquer situação. Olha, naturalmente, a gente cria um modelo e cria uma identidade de jogo. Eu já vou deixar bem claro que a identidade do jogo do Náutico vai passar e muito por uma intensidade altíssima. Eu não admito, e não estava gostando, porque eu recebi as informações da área de fisiologia, o nível de intensidade que a equipe estava jogando. Então, naturalmente, esse nível de exigência é muito grande. Nós colocamos isso como muito importante para você ter uma ideia. Em relação à média dos últimos 4 jogos, né? Inclusive usando o jogo também do Vitória, nós tivemos um acréscimo de 26% a mais de intensidade nesse trabalho contra o Juventude. E isso para mim serve de parâmetro. Eu não posso aceitar menos do que isso, independente de calendário, de recuperação de jogador. A questão do modelo de jogo, para mim, o mais importante é a identidade que a equipe tem que adquirir. A identidade que eu quero é um time intenso. É um time forte fisicamente, com um modelo de jogo apropriado, né, à nossa necessidade e muitas vezes também à característica do adversário. Há sim espaço para outras situações táticas, né, mas não há espaço para menos intensidade do que nós jogamos contra o Juventude. Isso para mim é decisivo para a recuperação da equipe.